início de ano, época de praia, final de semana, a gente recebe hóspedes, a gente se hospeda também, não é, Sandra? É. E aqui na Sandra a gente tem assim, o pijaminha ideal, não é? É, todo mundo tá procurando agora os pijaminha tipo vestido, porque tipo a gente vestido. Fez tanta propaganda. Adorei esse aqui, ó, que, Sandra. É, que não é transparente. Olha é que coisa boa. Esse aqui tá uma gracinha, né? Uma gracinha. E elas gostam também quando eu dou o preço. Ah, vamos dar. 163. Esse aqui também tá um amor. Então, são vestidos que tu pode sair na frente da casa. Da casa. Que pra... não vai aparecer nada. É. Esse daqui é 115. Ó, gente, esse aqui já é mais camisolinha, que esse, é que a gente usa mais no quarto, não é, Sandra? Esse aqui, ele é bonito porque ele valoriza bastante claro. O seio. Esse é liganete. Quanto? 155 esse de liganete. Gente, o importante quando a gente tá na casa de alguém hospedado, quando a gente hospeda alguém, é a gente poder ter uma roupinha que dê pra sair do quarto. Pra não ficar constrangindo claro. A dona da casa. E esse né? aqui quanto? Esse então, 95. 95. Ele, esse daqui serve até como saidinha de praia. Preço e qualidade, gente, super boa. Como todo produto Sandra Tese. Esse daqui esse também aqui é bem jovem, bem jovem. Esse aqui quanto? 149. É, piscolaica com as costas de fora. Esse aqui é mais camisolinha, esse já é pra usar no quarto. Esse é mais sexy, né? Quanto esse aqui? Esse vamos aqui. Ver aqui, tá aqui. Tá um amor esse aqui, Sandra. Que camisolinha linda. 185. Tá linda essa barrado camisola. Todo dia. De tá linda. Linda. Esse aqui também eu achei um amor, Sandra. Esse daqui tem outras cores. Listradinho. Esse parece um vestidinho mesmo, parece um né? vestidinho. E é tua fofa ele, fica ó, olha bem que engraçadinho. Amor. Esse é biscolaio. Isso aqui pra botar depois 100, do banho não tem melhor. 145. Esses quem são é que disse que esse aqui não é um vestido? Esse aqui eu vendi pra usarem com fusô, tá? E daí bota um cinto. Claro. Fica alinhado. Quanto? Né? Esse? Eu não enxergo nada. 125. Daí temos essa aqui. Esse daqui já é mais camisolinha, liganete. Bem fresquinha também, mas bem comportadinha. Esse dá pra amamentar também. Olha esse aqui, que amor, com xadrez. E a mistura de print animal também, a estampa print animal. E dá pra botar também olha um hobbyzinho branco, que fica super bonitinho. Esse daqui, 125. E esse aqui, que também tá um amor. 145, que é... Viram? Escolar. Então a gente não precisa passar vergonha quando vai pra praia no final de semana se hospedar ou hospedar vamos alguém, hospedar não é, alguém. Sandra? E tem o masculino, que é a mesma também. Coisa, né? Tem os chinelinhos, que são aqueles que a gente vende super bem. E mais de 45 anos de tradição aqui no Rio, no Porto Alegre de Vento, não é? A Sandra Tese fica aqui na Ramiro Barcelos, na Galeria Vila Rica, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos. Nós queremos você aqui.